Oi. Tudo bem? Tudo. Bacana a apresentação de vocês, hein? Vocês estão de parabéns. Obrigada. Eu não entendo muito de balé, sabe? Mas pelo que eu vi, a companhia de vocês é super famosa, né? Super a generosidade sua. A gente tá crescendo, é verdade, mas ainda tem muito em conquistar. Que tipo, assim, de conquistas você tá falando? Ah, a gente sonha em se apresentar em grandes teatros, quem sabe uma carreira internacional, né? Ah, mas isso pra vocês vai ser fácil, né? Porque vamos combinar, né? Talento vocês têm de sobra. Obrigada, mas é que não adianta só talento. Tem que ter oportunidade. Isso um bom empresário daria pra gente, mas o difícil é ter grana, né? Pra pagar um cara desse. Muito bem, pessoal. Quero todo mundo no palco pra ensaiar o primeiro número. Vamos lá, suas posições. Ué, tá faltando a Kiara. Alguém sabe onde ela tá? Ela tá aqui perto, a professora deve estar chegando. Mas aí também não tem como a gente começar a ensaiar sem ela. Eu vou chamar ela. Vocês podem ensaiar no segundo número enquanto isso. Mas pra ensaiar o segundo número, é a diferença da Débora, que também não deu as caras. Olha aqui, ó. Assim fica difícil, hein? Será que eu sigo mesmo os conselhos do Mariano? Geralmente eles não dão certo, não é mesmo? Eu não tenho o sex appeal que ele tem. Eu não tenho a mesma sorte com as mulheres. Opa! Opa, você me desculpe, por favor, me desculpe. Tudo bem, acontece. Não, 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 isso não acontece. Eu sou estabanado mesmo. Vamos aqui no restaurante pra tentar limpar a sua blusa. Consegui um pano, né? Só se você me pagar outro suco. Claro, claro. É o mínimo que eu poderia fazer, não é mesmo? Eu sou professora da escola francesa. E você? Prazer, eu sou o diretor do Múltipla Escolha, Ernesto Ribeiro. Por favor. Eita, Caju, essa limpeza aqui na biblioteca acabou com minha coluna, hein? E os meus dedinhos, Igoroi? Mas vou cheio de calo. Mas foi bom que a gente deu conta do serviço. E aí a gente pode voltar pra ensaiar. Ô, Montanjo, você aí viu não as duas fofinhas, não? Dourinha e Lindinha? Duas fofinhas e Lindinha foram conhecer o mar. Ah, agora que a gente tá livre? Livre nada, falta faxinar o teto, ó. Ah, Montanjo, mas isso é muito alto, Montanjo. Você pode ficar pra amanhã, não? Ah. Então, Montanjo, a gente tem que voltar pro ensaio. É isso aí, Montanjo. Ah, olha só, tá bom, tá. Então tá, enquanto as duas fofinhas não voltam, vocês vão fazer o seguinte, vocês vão varrer o pátio, que teve uma ventania e caiu um tantão de folha pelo chão. Muito bem, meus queridos. Antes de começar, vamos agradecer a oportunidade e pedir a nossos amigos, com toda força, vamos pedir aos nossos amigos gnomos, elfos e fadas para que eles levem embora toda a energia... Como é mesmo o nome? Energia não gracinha. Isso. Então que eles levem embora toda a energia não gracinha que pode estar dentro de nós. Kiara, que bom que eu te achei. Oi, Raiden. Raiden, esse aqui é o Jaime. Jaime, você esqueceu do nosso ensaio, Kiara? A galera tá toda te esperando lá no palco. Mentira, já começou? Já começou e você tá atrasando todo mundo, vem. Raiden, não me puxa. Eu não quero ir. Oi. Tudo bem? Tudo. Será que a gente pode conversar um minutinho? Claro. Então, enfim, eu pensei muito, sabe, naquele papo que a gente levou lá no alojamento. Como eu sou uma pessoa, assim, muito generosa, eu decidi ajudar, sabe, a companhia de vocês. Ajudar? Ajudar como? É como uma espécie de mecenas, entendeu? Eu falei com meu pai e ele topou, sabe, contratar o melhor empresário do Brasil pra dar um up, sabe, na Padre Bourret. É sério? É sério. Enfim, em troca eu queria só um favorzinho, assim. É porque eu tenho um amigo que ele é bailarino. E ele dança, assim, super bem. E o sonho dele é entrar pra companhia de vocês, né? Então, já deu pra imaginar o que eu vou pedir, né? Já, em troca do empresário, esse cara tem que entrar na nossa companhia. Isso. Mas olha, se ele perguntar qualquer coisa, eu não tenho nada a ver com isso, tá? Você fala pra ele que foi indicação da Yasmin. Topa?